como fazer um aquário e cama de acampamento. Vocês vão conhecer o rei. Agora olhem só no que eu me tornei. Tudo que eu quero é ser o herói da vez. Se inscreva e deixa o like. Eu lhe quero esses legados capitais. Até gigantes e até seres imortais. Detalhe rolos com o poder do meu bancário. É que cê não viu a vibe do Westworld Art Live.